que dizem vou atrás. Pra agradar todo mundo, o que dizem vou atrás. Indecisão, ok? Alto astral, ok? Senso justo, ok? Se malear, ok? Sou cheiroso mesmo, Jequiti, é nóis que tem. Sou cheiroso mesmo, Jequiti, é nóis que tem. Se me apaixonar, me apaixonei. Mas pra enjoar é dois palitos.